Fala pessoal, Nicolas Coelho por aqui, ó. Estamos começando essa viagem para Pau dos Ferros, direto aqui de Mossoró, BR-405. Eu vou mostrar para vocês aqui um pouquinho e vou mostrar também os piores lugares que são buracos assim. Fora do comum. Eu fico com dó de quem não conhece a estrada, porque quem não conhece a estrada cai em cada buraco. Onde é que limpa aqui esse? Faz tempo que eu não ando um carro na estrada assim. Acho que é aqui. Isso. Aí, pessoal, dá. Abri umas três, quatro borracharias na estrada, que tá tendo tanto carro com pneu estourado, que até tá sendo um negócio lucrativo aí pro pessoal. Triste, né? Mas é porque quem não conhece a estrada vai e acaba caindo num buraco desse, estoura pneu, suspensão. Tem buraco que é tão grande que bate o para-choque dianteiro. Sempre que eu viajo em estrada assim, pessoal, eu uso a luva, porque eu não gosto de passar protetor solar na mão, porque fica tudo melecado assim. E aqui na região é muito quente. Então, como eu trato, vejo vários pacientes com câncer de pele, aí eu também não quero pegar esse câncer de pele, né? É melhor usar a luva do que ter câncer de pele. Esse começozinho aqui é bom. Aí eu vou parar o vídeo aqui um pouquinho e vou mostrar para vocês quando tiver na buraqueira total. Normalmente é depois da metade do caminho, mas antes da metade também tem. Mas depois da metade é tudo destruído assim. É horrível. Mas eu já mostro para vocês. Fala pessoal, Nicolas Coelho por aqui, ó. Vou mostrar para vocês a buraqueira aqui nas estradas. Ah, meu Deus. Não sei se vocês estão conseguindo ver a velocidade aí, ó, no head-up display. Mas a gente não pode correr porque. E olha que esse aqui não é um dos piores trechos, não, viu? Ó, isso aqui é só um dos pequenos trechos que tem. A câmera só não tá balançando mais porque ela tem estabilizador de imagem. Porque senão, ó. É uma coisa bem absurda, dá até dó dos carros. Olha. E esse é o tempo todo. Aí você passa um trechinho melhor, aí depois volta a ficar ruim de novo. Às vezes você tá num trechinho bom, se anima, tá mais de 100, 140, 160, aí vai, surge um buraco na frente, aí pronto. Aí você cai, estoura o pneu. Eu vou mostrar mais para vocês aqui na frente, ó. Passando por um distritozinho aqui. Esses caminhão aí sofrem também, os caminhoneiros, coitado. E cada pneu desse é bem caro, né? As peças de caminhão. Aí cai nos buracos desses, estoura dois, três. O caminhão com 32 pneus.
Aí é o tempo todo assim, ó. Você vai, acelera um pouquinho e ali na frente, ó, tem mais. É porque eu já decorei a estrada, né? E o ruim é que quando conserta a estrada, os buracos abrem no mesmo local que foi consertado. Então, quem já passou muito por essa estrada aqui, sabe, os pontos bons sempre ficam bons e não precisa de manutenção. E os ruins, mesmo com manutenção, eles abrem de novo. Eu não sei o que é isso, se é o material que bota, o que é. Depois perguntar ao comandante Renato aí que faz. Ai. Que faz essas estradas, ele deve saber aí. Ele fez um trecho bem bacana lá, aquela ponte que caiu lá no indo para Natal por causa das chuvas, uma barragem que arrebentou lá, ficou bem 1000% lá. Era bom se a estrada fosse assim. Aqui, essa aqui com certeza não foi feito pro comandante Renato. Um abração aí, comandante. Depois explica para nós aí por que que esses buracos que conserta sempre eles abrem no mesmo lugar. Ó, pessoal. Vamos ver aqui se esse trechinho. Pelo que eu me lembre. Aí, ó, a reta aí, ó. No Nordeste é assim, ó. Tem essas retas infinitas. É um oásis pros mineiros. Eu que sou mineiro, lá em Minas não tem isso aqui não, ó. Essas retas gigantescas. Aqui eu acho que não vai ter não, mas logo ali na frente tem. Vou deixar a câmera aí sem cortar para vocês verem. O negócio é. Eu vou passar aqui para vocês verem que eu não tô exagerando, ó. Vou passar esse caminhão aqui. Esse carrinho aqui é bom, pessoal. Faz 20 km por litro. Esse outro aqui a gente abastece e depois passa uns 2 meses sem abastecer. Ele é o Toyota Prius. Aquele outro que vocês viram que faz 17 é o Ford Fusion híbrido. Esse aqui é o Prius híbrido. Prius só tem híbrido, né? O Fusion que tem outras versões só combustão, mas esse aqui, o Prius, já nasceu híbrido. Aí ele consegue ser mais econômico ainda. Ó, depois de um distritozinho aqui que chama, se não me engano, é Severiano. Severiano Melo. Aí começa a buraqueira ali de novo. Eu coloquei a câmera aqui na frente. Tá balançando mais, mas se eu botasse ali atrás, vocês não iam conseguir ver os buracos. Vocês iam achar que eu não tava falando a verdade. Ó, aqui é bonzinho, mas ali na frente, ó, aí você se anima, a velocidade aumenta e tal. Aí esse é o perigo. Você fica animado, achando que a estrada tá boa. É, Severiano Melo. Severiano Melo, depois Itaú, depois PDF. Olha o céu. Entra não, caminhão, entra não. Olha só, gente. Tá vendo aí? Eles pegaram ao vivo aqui a imprudência aí do
caminhoneiro. Tá sempre atento aí nas estradas. Eu tô vindo a 140, 130. O caminhoneiro entra na frente. Bom, ali, ó, ali na frente é porque eu já sei, mas ali tá cheio de buraco, ó. Aí o desconhecido vem aqui à noite. Vem aqui tranquilo, achando que tá tudo beleza, ó, a estrada, ó. Aí vem outro, ó, esses buracos aqui, ó. Aqui arranca até o. Se cair ali, arranca a suspensão tudo. Aí o cara vem à noite achando que tá tudo tranquilo, ó. Ó, essa é a diferença, ó. Se a gente tivesse com o nosso coubezinho, a gente estaria lá em cima, um cruzeiro de 200 km por hora, sem variação de velocidade, aí chegaria bem rapidinho. Ó, aqui tem mais, ó. Tá vendo, pessoal? E aí fica assim direto, daqui para Pau dos Ferros, passando aqui Severino Melo, Severino Melo, ó, o tempo todo assim, ó. Aí você vai passar o caminhão, corre esse dele te fechar, porque ele também tá desviando de buraco, ó, ele não vai. Aí, ó, aí. Tem que passar bem rapidão assim. O carro tem que estar com pneu bom, suspensão boa. Olha esse buraco. É gigante. Tem um buraco ali na frente que é de fora a fora na pista. Não tem como desviar, não. Você diminui a velocidade e cai dentro dele. Ah, meu Deus, é uma tristeza, né? Porque a gente paga tanto imposto, né? A gente ri assim, mas ó. Mas é porque é muito triste, porque a gente paga tanto imposto. E era para ser um tapete, né? É aqui, ó. Você vai e cai dentro dele, porque ele tá de fora a fora o buraco. Ah, coitado do caminhão, vai cair, ó. Ele diminuiu, mas bateu forte. Bom, daí você passa um trechinho, quando você vai ficando alegre de novo. E é isso aí, pessoal. Eu quis mostrar um pouco para vocês a diferença aí, né? Quando a gente vem de avião, quando a gente vem de carro. Já passei muito nessa estrada aqui, muito, muito, muito mesmo. Eu já tenho decorado na cabeça todas as curvas, até as marchas. Quando eu tinha carro manual, tinha decorado até as marchas, tal curva eu coloco tal marcha e tal. De tanto que eu já passei nessa estrada aqui. E não tenho assim muita saudade não, apesar de eu gostar muito de dirigir, mas é bom dirigir numa estrada boa. Agora estrada assim não é muito legal não dirigir não. Ó, BR-405 km 108. Não é legal. Aqui é o município de Itaú.
município do nosso ex-motorista aí, amigo nosso, Alex. Um abração aí, Alex. Aqui tinha muito buraco também no meio da cidade, só que pelo menos consertaram aqui, ó. Bem aqui na frente, ó. Tinha uma buraqueira danada. Aí eu não sei porque com o tempo vai abrir de novo nesse mesmo ponto aqui. Eu não sei o que que é que ocorre, que abre no mesmo ponto. Ó, aqui é a entrada de Itaú. Aí, pessoal, buraqueiro. Vou mostrar só mais alguns ali na frente para vocês. E aí eu vou encerrar o vídeo. Já deu para vocês verem, né? É o tempo todo assim. Vai, aí diminui, para cada buraqueiro. Ó, tem um risco dos carros bater na gente. Porque eles também estão desviando, né? Às vezes a gente tá querendo passar e eles desviando de buraco, acaba... Tem motorista que é mais desatento, aí ele acaba batendo quem tá vindo, quem tá ultrapassando ele. Ouvir o barulho da pedra batendo no vidro. Muitas vezes a gente vai invade a outra pista para desviar de buraco. E assim também é os carros que vêm de lá. Perigo isso, né? Como eu havia falado também, pessoal, a gente fica um pouco revoltado devido pagar tantos impostos, né? E um imposto até cobrado errado. Aqui no Brasil você paga um imposto referente ao valor do seu carro. E não tem nada a ver, né? Outros países como Estados Unidos, você paga um imposto em relação ao peso do seu carro, né? Então, se você tem, por exemplo, uma caminhonete que é pesada, você vai pagar mais imposto. Tá correto. Aí você tem um super esportivo, caríssimo. Mas ele é bem levezinho, aí você paga mais imposto do que a caminhonete, porque o governo quer que você que tem um carro mais caro, você pague imposto. Não tem nada a ver, porque o carro, quanto mais pesado, ele deveria pagar mais, porque ele danifica mais as estradas, né? Igual o pedágio... Quando tem um caminhão de tantos eixos, aí ele paga mais caro do que você que é um carro. Por quê? Porque o caminhão estraga mais a estrada. Às vezes moto tem pedágio que a moto nem paga, ou paga bem menos do que o carro, porque ela é levezinha, estraga pouco a estrada. Então o imposto deveria ser assim também, mas não. Aqui no Brasil é
Você tem, por exemplo, uma BMW Z4, que é aquela uma BMW que é bem pequenininha, mas ela é cara, nova, né? Aí você paga um imposto absurdo dela. Enquanto outros carros, uma caminhonete, por exemplo, que é bem mais pesada, aí o imposto é mais barato do que ele. Tem nada a ver. Mas, enfim. Mas é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Estamos em contato com a revisão do avião, tá? Tá lá nos procedimentos da caixa de redução. Tá terminando de instalar piloto automático, trocando óleo, filtro, balanceamento das rodas. Balanceamento das rodas. Tem um rapaz aqui atrás doido para me passar. Pode passar, rapaz. Eu não vou correr, não. Que eu não vou arrebentar com o carro aí na estrada. Balanceamento das rodas. Uma soldazinha no tubo de pitot. Tá tendo uma pequena trinca. Ah, eu vou mostrar para vocês uma novidade que é. As capinhas novas do tubo de pitot, dos respiros, as capas para bloquear do sol. Então tá tudo 0 km, tá tudo guardado lá na oficina de chapinha que faz a revisão, chapinha aeroservice lá. E quando eu tiver lá, vou mostrar para vocês. A gente tem uma previsão de ir lá pegar o avião nos próximos dias. Eu tô dependendo aí de um. As peças já chegaram, na realidade, em Natal, só que o governo estadual tá querendo cobrar um imposto da empresa e a empresa tem isenção desse imposto. Aí fica nesse impasse chato aí. Aí até provar para o Estado que a empresa é isenta do imposto, aí eles ficam bloqueando a mercadoria lá, mas vai sair, aí a gente mostra para vocês.